Fala galera, eu sou o Leonardo aqui da Venturi Shop e no vídeo de hoje eu vim apresentar para vocês essa belezinha aqui, a Gamo Hunter Grizzly 1250 5.5. Então já deixa o seu like, se inscreve aqui no nosso canal e fica ligado nas nossas redes sociais para não perder nenhuma novidade da Venturi Shop. Vamos nessa? Pessoal, para quem já conhece, sabe que a marca Gamo é sinônimo de precisão. E nesse modelo aqui não podia ser diferente. Ela é uma carabina extremamente precisa, muito confortável. Tem um design bem bacana aqui com a sua coronha estilo madeira, com esses detalhes, com entalhamento lateral. Tem o gatilho ajustável dois estágios, que é o Custom Action Trigger, e a trava de segurança manual aqui na frente do gatilho. Ainda falando das tecnologias para melhorar o seu tiro, a Grizzly também tem o Triple Air, que absorve as ondas de choque. Então você vai ter aí uma redução de recuo e uma super estabilidade se quiser acoplar luneta ou red dot. A soleira emborrachada com esse design SWA, que amortece mais ou menos 74% do recuo total da carabina na hora do disparo. O cano é raiado, então vai favorecer ainda mais na precisão, porque o chumbinho adquire um movimento giratório quando passa por essas raias do cano. A alça de mira tem regulagem tanto na horizontal e na vertical, e a massa de mira tem proteção por túnel, as duas com fibra óptica. Pessoal, em questão de desempenho, essa carabina aqui também surpreende muito. Ela atinge até 920 fps de velocidade. Então agora vamos testar o desempenho dela para vocês na prática. E aí pessoal, gostaram? Essa aqui foi a carabina de pressão Gamo Hunter Grizzly 1250 no calibre 5.5. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscrever aqui no nosso canal e ficar ligado nas nossas redes sociais para não perder nenhuma novidade da Venturi Shop, beleza? Se você tem qualquer dúvida ou alguma sugestão, pode deixar aqui nos comentários. E lembrando que o link dessa belezinha aqui está na descrição desse vídeo também, beleza? Eu espero ter ajudado, um grande abraço, até a próxima e valeu!